Crash Bandicoot 2. Vortex Strikes Back. Vocês estão prontos para isso? Press start. Que eu não tô. Sinceramente, eu não tô pronto para isso. Bem-vindos a mais um vídeo no blog que leva o meu nome, PS Mod. E vamos para mais um playthrough completo do mod pack do Avessatrix do Airumo. But Dino Cortex, to reach full power, we need not only your master crystal, but also the remaining 25 slave crystals from the surface. How do you expect to retrieve them when we don't have any earthbound operatives left? You fool! Do you think I'm unaware of the situation? If we don't have any friends left on the surface, then we need to find an enemy. Crash? Crash? Crash, my battery is fried. Make yourself useful, big brother, and bring an extra battery for me. Ai, meu Deus do céu. Vambora. Nossa, que saudade que eu tava sentindo desse movimento rápido. Saudade que eu tava conseguindo. Puta merda, é agora, hein? Bom, de primeiro momento a gente já percebe o quê? Que eles arrumaram, né, o Warp Room, claro. O Load era aqui e a Necrópolis era aqui. E agora virou a tela de Load barra save corretamente. E pelo que indica, a gente vai ter um Warp 2. Então vamos fazer na ordem, da esquerda para a direita, começando com a Bugger Out. Que agora tá escuro de verdade. E a bala. Agora se a fase tá feita bonitinha. Nossa senhora, isso daqui é um caos. A caixa de fogo. Só achei que a draw distance ficou muito baixa. Ah, caí. Colisão. Começando ótimo. Ah! Que saco! Dentro da pirâmide eu já tô sofrendo. Pirâmide não, tumba. Ah, não sei. Essa daqui são as normais de 10, né? Nossa, vai muito apertado aqui. Olha isso. É, são as de 10 normal. Crash 3, a gente troca de um jogo assim de uma hora pra outra. Me atrapalha tudo, mas vamos lá.
Eis aqui um fun fact. A música que toca na minha intro, né, a intro de Crash, ia ser a música original pra essa rota. Eu fiz um NSJ achando que era Crash 3. Ah, calma. Eu não tô aqui pra tomar chá jogando isso daqui. Tô aqui pra tomar tapa na cara. Ah! Ei, Laia, vamos lá de novo. 7 minutos só na mesma fase, eu imagino como é que ele vai ser eu jogando No Pressure. Ah, entrei em choque, saco. Vambora. Só tô dando frame skip que eu não aguento mais. E na seta também não vai adiantar muita coisa, não. Ah, mano, vai tomar no cu, vai.
yo. Vambora. Esqueci. Eu tava esperando morrer, não tomar a caixa de pau. Vamos lá. Tá faltando caixa, não sei de nada não. Mentira, eu sei sim. Eu não sei porque que eu ainda insisto em fazer esses movimentos idiotas. Saco! Ah, de novo! Ai. Quando eu faço sem querer, vai. Eu ainda quero fazer na intenção de desviar, não consigo. Oh, Cacilda. Ah, até soltou o fone aqui. Oh. Aí, acho que é agora. Ah, de novo. Obrigado. Não saber jogar. Como é que eu ainda não sei jogar?
esse jogo oferece. Ai, que ódio. 5 pila que foi no bônus que eu esqueci. Que merda, cara. Ah, nem vou voltar pra fazer. Vou só pegar o que precisa pegar nas outras fases. Vambora. Under pressure, olha. No pressure. É, eu tô treinado, mas também não tô 100%, não. Eu sabia que eu ia acabar me lascando em alguma parte. Quase morri ali, sem querer. Por que que eu ainda tento? Seriamente começando a questionar eu mesmo. Isso porque são duas fases. Eu tô com 20 minutos de vídeo. São duas fases. Merda!
Vai molhar o rosto, vai. Tá um calor desgraçado hoje, meu mano. Ah, que... É que pra quem não sabe... Pra quem não sabe não, né, nem... Melhor eu terminar a frase antes de eu tentar me questionar. Eu tô gravando isso daqui imediatamente em seguida do Crash 3 Alpha. Ou seja, eu ainda tô puto com aquele jogo e tô me estressando mais ainda com esse. Isso! Saco. Burbuga. Sabia. Eu vou. Deixa eu terminar. Eu não sei. Não! Errei a droga do pulo. Não fiz o negócio direito. Estou começando a questionar minha sanidade. Parece que mudou o jeito que vem os bichos. Eu achei realmente essa mudança interessante. Comparado com as versões antigas que eram dois, de dois em dois, que você tinha que ficar desviando de acordo. Eu achei da hora essa nova jogada que eles fizeram.
Ah, no último frame possível. Beleza. Caramba, quase meia hora de vídeo. Eu não passei tipo duas fases. Você vê o nível de habilidade do menor. Ei, boa. E lá é. Acho que antigamente não dava pra ver bolhufa nenhum. Agora tem mais coisa? Eu não lembro. Não queria nem saber que tinha mais. Ai, tá bom. Necrópolis.
E ela anunciando. Acho que dá, quer ver? Vamos lá. Tá bom, quando eu vou lá e a gente... Obrigado. Para de ficar mordendo isso daí, senão você vai quebrar um dente. Vai lá fazer essas boias. O quê? Eu não vou fazer 100% porque eu sei que essa daqui deve ser um pouquinho. Não aguento que eu sofri pra fazer 20 e 20 não. Morri. Thank you.
Ai, explico. Eu consegui errar o pulo. Pera aí. Ai, meu Deus do céu. Puta merda. Mano, isso corre. Eu não tô nem zoando. Chega, não vai doer. Surpreende a cada mod que eles fazem, a cada atualização que sai. E tipo, isso daqui, velho, isso daqui é foda, mano. Esqueci que eu estou tentando jogar isso daqui por jogar.
faltando 15 caixas. É as caixas do começo da fase que eu não me importei em pegar. Mas olha, da hora. Realmente deu uma puta de uma adrenalina nessa fase. Vambora. É, eu vou parar aqui mesmo, porque 42 minutos já não dá mais pra mim não. Muito obrigado a todos que assistiram. Eu ia postar um vídeo de Sonic Adventure, mas por causa do ódio que eu tô sentindo por causa dessa porcaria desse modpack do Crash 3 Alpha, eu não aguento não. Desculpa. Mas eu vou ver se eu consigo trazer o mais cedo possível, pra gente terminar logo a história do Sonic. E, cara, foi uma puta de uma aventura jogar esse daqui. E é isso, galera. Muito obrigado a todos que assistiram. Muito obrigado. Falou. E até mais.